Olá! Você sabia que hoje o Google está celebrando o 104º aniversário de Emma Reis, uma artista, pintora, contadora de histórias e escritora colombiana? Emma nasceu em Bogotá, Colômbia, em 1919. Apesar de ter enfrentado a pobreza e a negligência durante sua infância, ela alcançou grande sucesso em sua vida. Emma viajou por diversos lugares, como Buenos Aires, Montevideo, Jerusalém, Washington, Roma e Paris, criando arte e explorando o mundo. Ela se estabeleceu na França e ficou conhecida como Mama Grande por outros artistas latino-americanos. Emma escreveu cartas sobre sua infância, que foram compiladas no livro O Livro de Emma Reis, mesmo sem educação formal em idiomas. Emma compartilhou suas histórias e criações, sendo reconhecida mundialmente. Parabéns, Emma Reis, por inspirar tantas pessoas com sua arte e vida incríveis. Fique ligado. Inscreva-se no canal.